gente, aqui quem fala é a Duda e esse daqui é o meu canal e caso você não é inscrito, se inscreva. Bom, gente, hoje em véspera de Halloween, dia 30 de outubro, eu venho aqui com um vídeo muito legal mostrando a minha parte da minha coleção terror de Funko Pop, ou seja, eu vou mostrar os meus Funko Pops de terror que tem relacionado a alguma coisa que dá medo. E eu vim aqui bem improvisada numa maquiagem, numa fantasia. Eu peguei a minha fantasia de marinheiro, coloquei aqui, fiz uma maquiagem com batom, porque eu não tenho sombra, sério, eu não tenho sombra colorida, eu só tenho sombra nude. Então, tipo, eu fiz qualquer coisinha mesmo. Uma chicadinha aqui, sanguinho aqui. Enfim. E eu coloquei o chapeuzinho de marinheiro. Enfim, marinheira zumbi. Foi a minha fantasia do ano passado. Nesse ano eu vou fazer de. Eu ainda estou em dúvida se eu vou fazer de raposa ou se eu vou fazer de abelha. Enfim, depois eu mostro pra vocês como que foi o meu Halloween. E vai ter vídeos também, né? Aqui no canal, eu fazendo abóbora, essas coisas. Já tem, na verdade. Então o link vai estar na descrição ou nos cards, como sempre. Enfim, eu vou mostrar aqui quatro Funkos Pops. Sim, eu só tenho quatro de terror. E eles fazem parte de. Cada um faz parte de um núcleo, filme, série, diferente, não são do mesmo. Ou seja, vai ter muitas indicações para vocês assistirem aí na noite de terror de vocês. Então, vamos para o vídeo. A primeira bonequinha que eu vou mostrar para vocês, ela faz parte do The Walking Dead. Não é novidade The Walking Dead zumbi e tal, então eu acho que o que mais importa no The Walking Dead é os zumbis. Enfim, pra quem não sabe, The Walking Dead tem uma série de televisão, tem livros, tem quadrinhos e tem videogame. E, gente, tem um videogame da Telltale que eu simplesmente amo aquele jogo. Enfim, The Walking Dead é uma série bem famosa, já tem várias temporadas aí, algumas revoltas, fãs revoltados com a série, mas enfim. Como eu disse, o que eu acho mais importante são os zumbis, senão não existiria a série. E então, o Funko Pop que eu tenho dessa série é a primeira zumbi que apareceu na série. O nome dela na caixinha tá como Teddy Bear Girl. Eu acho que é assim. Enfim, é o nome do ursinho. O ursinho Teddy seria garota, tipo, a garota com o ursinho Teddy. Ela foi a primeira zumbizinha que apareceu no The Walking Dead, gente, sério, na série. Na série The Walking Dead, ela foi a primeira que apareceu na série. E eu adorei os detalhes dessa boneca, é muito impecável. Ela tem um aparelho e dá pra ver que ela tá de aparelho. E, gente, ela é a minha xodozinha, assim, tipo, eu simplesmente amo ela. Eu vou pôr uma foto aqui da menininha. Enfim. E agora eu vou mostrar ela de pertinho pra vocês. Uma coisa que eu achei muito legal dela é que ela vem com a base. E quando você põe ela na base, ela fica meio caidinha, tipo, como se ela fosse um zumbizinho mesmo. Ela fica meio caída, sabe? Eu achei isso muito legal, porque o zumbi se arrasteja e tudo mais. Achei muito legal e eu simplesmente amo ela. Ela é uma das minhas preferidas de terror. A próxima que eu vou mostrar pra vocês é nada mais, nada menos do que a Exorcista. Isso mesmo, gente, essa fogo. Ela simplesmente me assustou muito quando ela chegou, porque ela é pesada, sério, ela é muito, não é muito pesada, mas ela é pesada, ela não para em pé, ela não vem com base, pode ver que o pezinho dela não é furado, ela não vem com base, ou seja, pra ela parar de pé é muito difícil. Então imagina, você de noite dormindo no seu quarto do nada, um Funko, tipo, meu Funko fica numa prateleira, aí uma Funko cai e começa a cair todos os outros Funko. Quem foi a primeira que caiu?
Linda, né? A nossa linda boneca. Certo que ela é só uma boneca, não tem nada demais, né? Mas enfim, assusta a criança aqui que tem medo. Os olhos dela brilham no escuro. Eu acho isso muito da hora. E, gente, é terror puro, né? Nessa criança aqui, que ela é meio verde. Mas enfim, aqui está a nossa querida exorcista. Muito fofa e dá medo também. A próxima que eu tenho para te mostrar também é uma zumbi. E ela faz parte, não, ela é a principal da série Ai Zumbi. Tipo, é, eu acho que é isso. Ai Zumbi. E ela é a Olivia Mori. Eu não sei pronunciar o nome dela. Mas enfim, gente, eu não conhecia essa série. Eu nunca tinha visto ela na minha vida. E eu acho que ela tem duas temporadas, se eu não me engano. Se eu não me engano. Enfim, eu nunca tinha visto, mas eu tava procurando Funko Pop de terror pra aumentar um pouco a minha coleção de terror. E eu achei ela, tipo, de zumbizinha. E eu adorei e quis. Gente, eu fico pondo a mão assim toda hora, porque o batom que eu passei aqui é aquele que tira, sabe, a pele e depois fica na pele. Então, por isso que eu tô achando toda hora. Enfim! E eu achei ela, e eu simplesmente amei essa Funko Pop, pelo simples detalhe que ela. Eu vou até chegar mais perto, ninguém que vai me cortar aqui. Que ela tá segurando uma pimentinha. E é um cérebro. Tá vendo? Ela tá com uma pimentinha na mãozinha e na outra é um cérebro. Gente, eu achei isso demais. E eu vou pôr uma foto dela aqui. Ela tá, acho que, tomando sorvete de cérebro também, sabe? Eu achei muito da hora. Aí eu fui, claro, na nossa amiga Netflix pesquisar a série e eu comecei a assistir agora. A série é um pouquinho antiga, né? Já existia. Ela não é lançamento. Mas eu comecei a assistir a série, eu tô tipo no terceiro episódio. Tá meio lerdo, porque a escola tá meio pesado também, né? Mas enfim, eu comecei a assistir a série e eu tô simplesmente adorando a série. Então eu recomendo. Ai, deixa eu voltar aqui pro meu lugar que eu tô me cortando toda. Eu recomendo vocês assistirem essa série. E sem falar que essa Funko Pop é muito fofa. E eu achei muito fofa ela, tipo, uma pimentinha e um cérebro na mão. Eu achei muito fofa. Enfim. E o que eu mais adorei é porque, tipo, quando eu vi ela, eu pensei que ela era uma cientista, tal, assim, sabe? E que mexia com essas coisas de química. Na série é assim, sabe? Tem essa pegada e eu achei isso muito da hora, gente. Simplesmente, se você não assistiu iZombie, assiste, porque é muito boa. Gente, e os dois últimos que eu tenho pra mostrar? Eu sei que eu falei quatro, mas eu acabei de lembrar que eu tinha mais uma. Eles fazem parte da série American Horror Stories. Eu nunca assisti essa série, eu só sei que é de terror. E eu passo longe dessa série, porque, gente, terror não é comigo. Eu tenho muito medo, sério. Eu tenho muito medo mesmo. Qualquer coisa relacionada a terror, eu tenho muito medo. Eu tenho medo de Halloween, pra vocês terem uma ideia. Eu sempre tive muito medo de Halloween. Eu comecei a perder um pouco o medo agora, mas eu não podia ver uma máscara do pânico, sabe? Aquelas máscaras. Eu não podia ver que eu começava a chorar. Ou seja, eu nunca vi a American Horror Stories, mas é uma série muito boa. Afinal, ela tem várias temporadas, faz muito sucesso aí pelo mundo. Já vi que até a Lady Gaga fez essa série. Ou seja, ela tem que ser boa. E eu tenho esses dois personagens. Temos o Papa Legba. Gente, eu falei errado esse nome. E temos a Mary, e eu vou escrever o sobrenome dela, não vou me atrever a falar o nome dela, desculpa. Mas esse daqui, ele é responsável pelo. É como se ele fosse um purgatório, sabe? Ele que escolhe se a alma
do ser humano vai pro céu ou pro inferno. E diz a lenda aí que ele fala todas as línguas humanas. Eu achei isso muito legal. Mas enfim, né? Temos ele aqui. Ele em formato de Funko Pop é a coisa mais fofa, mas eu vi uma foto dele da série. Gente, ele é a coisa mais linda do mundo, né? Eu não sei se eu ponho a foto ou se eu não ponho, mas provavelmente se você está assistindo esse vídeo é porque você não tem medo. Então eu vou pôr uma foto dele aqui. Pra vocês que não sabem do que eu tô falando, até porque eu tô falando bem pouco, porque realmente eu não sei nada sobre o personagem. Então aqui tá a foto dele passando aí pra vocês. E eu realmente não sei muito do personagem, porque eu não gosto dessas coisas. Desculpa, eu só tenho ele porque faz parte da minha coleção. E o meu pai achou ele muito da hora. E é isso aí. E sem falar que ele é muito estiloso, vamos concordar. Esse chapéu de caveira tá super na moda, aquela. Mas eu achei muito fofo. E bem estiloso. Vamos mostrar pra vocês daí. A outra que eu tenho, que também é do American Horror Stories. Gente, eu tô olhando meio pro alto, é porque a caixa deles estão aqui na lateral. Ó, deixa eu mostrar pra vocês. Tá vendo? Ali as caixas dele. Então, eu tava tentando ler o nome do personagem pra vocês. Aí, eu não sei se eu coloquei onde que tava a câmera. Desculpa aí, qualquer coisa. Então eu tô lendo pra ver se eu consigo falar o sobrenome dela, mas eu. Mary Laveall. Vamos pôr o nome da nossa personagem linda aqui. Enfim, essa personagem eu realmente não sei nada sobre ela. Que poser, gente, que poser. Mas deixa eu explicar por que eu tenho esse personagem. O meu pai, ele comprou esse daqui, porque ele achou legal, da hora, e meu pai curte isso. E aí, a caixa dele veio amassada. E como recompensa, sei lá, como veio amassado, a caixa veio amassada, eles falaram que ia mandar essa para recompensar a caixa amassada. E meu pai, tipo, aceitou de boa. E é mais uma para coleção. A única coisa que eu sei é que ela também faz parte da American Horror Stories, ou seja, ela deve ser alguma personagem meio sinistra, afinal ela tá segurando uma cobra, né, gente? Não é qualquer um que segura uma cobra. Então. Ela é bem simplesinha, mas os detalhes da cobra também. E os colarzinhos que ela bem bonito. E bom, gente, essa é a minha coleção terror. Eu quero comprar ainda o Chucky, a Annabelle e o It, né, a coisa, o It. Esses três eu ainda quero comprar, mas porém eles são bem caros e é bem difícil achar eles meio barato. Ou tá sem tá na caixa, ou a caixa tá com defeito, essas coisas. Então eu tô ainda tentando pesquisar, fazer uma pesquisa mais aprofundada e tal, e achar esses três que dei ainda. Quando eu achar eles, podem ter certeza que eu vou trazer a minha parte da coleção Terror Parte 2 pra vocês. E é isso, o que eu tenho, eles não são, tipo, uau, muito famoso. Em questão de filme, a única que eu tenho é a Exorcista de filme. E os outros quatro, né? É de série. E eu indico essa série se você gosta do tema terror, né? É American Horror Stories, iZombie e The Walking Dead. The Walking Dead eu assisti com meu pai, acho que as três primeiras temporadas, e eu joguei o jogo da Telltale. Então eu não diria que eu tenho medo de zumbi, né? Porque senão eu não teria conseguido jogar e nem assistir a série.
A Zombie eu tô assistindo também e tá super legal. Eu ainda não tenho muita crítica da série, porque, como eu disse, eu tô começando a assistir. Mas, ótima. E American Horror Stories, infelizmente, eu nunca assisti. E Exorcista também não. Obrigada, mas não. Enfim, o único filme de terror que eu já assisti é Coraline. Eu não sei se considera terror, gente, mas todo mundo fala que Coraline tem um lado sombrio, então. E esse daqui. The Cabin in the Woods. A tradução seria A Cabana na Floresta, mas eu duvido que essa seja a tradução do português, o filme em português. Mas, gente, esse filme é muito da hora. E é de terror, e é muito da hora. E eu fiquei muito feliz, porque um dos meus objetivos desse ano era assistir um filme de terror, e eu consegui assistir. E eu já assisti. Opa, deu uma embaçada. E eu já assisti Chernobyl também, mas eu não diria que é muito terror aquilo lá. É um filme meio bobo mesmo. Mas enfim. Bom, gente, o vídeo foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado. Desculpa pela minha ignorância de não saber muito sobre os personagens de American Horror Stories. E nem consegui falar o nome deles, né? Mas enfim, desculpa mesmo. E é isso. Se você gostou do vídeo, deixa um like. Se é novo, se inscreva aqui no canal. Ou se você ainda não for inscrito, se inscreva, gente. Não custa nada, é só apertar o botãozinho inscrever aí e pronto, tá inscrito. Não paga nada e é isso aí. E tenham um feliz Halloween, Happy Halloween pra vocês. E é isso. Beijinhos monstruosos e até o próximo vídeo.